Salve, rapaziada, começando mais um vídeo pro canal. Gurizada, deixa o like pra nós aí, já ajuda aí, porque os problemas já começaram, mano. Cara, parei aqui no posto agora que eu combinei com o Augusto, né, Augusto? E aí, inclusive, galera? Rapaziada, o Augusto, eu quero deixar pra vocês aqui. Vocês viram que mudou um pouquinho o formato do vídeo agora. Um pouquinho mudou. A música de entrada melhorou, a música do final melhorou. Você viu que tem uns negocinhos, inscreva-se agora, aparecendo no canto. Isso tudo é obra do Augusto, gurizada. Vamos melhorar cada vez mais. O Augusto se candidatou a me ajudar, ele viu que eu tava na sofrência da bexiga, sozinho, tendo que fazer tudo. Tipo, eu tava do jeito que eu tinha que cravar a falta, correr, bater o escanteio, chutar pra... correr pra cabecear, catar no gol, tava desse jeito, entendeu? Eu tinha que fazer tudo. Então o Augusto falou: Camargo, eu vou dar uma força pra vocês, hein? Porque, tipo assim, eu tenho meu trampo, mas eu tenho um tempo hábil que eu posso te ajudar nas edições do vídeo e algumas coisas a mais. Tipo, que nem agora, nesse exato momento. Pra onde a gente tá indo? Pro México, né? Pro México. Sair de avião. Sair de avião. Nós estamos indo lá pro México agora, gurizada, que vai ter muito vídeo bacana, mas muito vídeo top que vocês vão estar assistindo. Vai ter o Virtus contra o Up, vai ter um up do Boizinho contra o Up, um outro up original que a gente achou. Cara, vai ter um Upstage 3, vai ter BMW, vai ter... Vixe, é uma pera, uva, maçã, salada mista que vai ter agora pela frente. Vocês ficam ligados. Já manda esse link desse canal nosso aqui para os seus amigos tudinho, que esse final de semana para semana que vem vocês vão pirar de tanto vídeo de comparativo top que a gente vai estar soltando para vocês aí. Então, fica ligado na telinha. Bipou para vocês, a gente já corre para assistir que o bagulho vai ser louco. Mas, gurizada, parada é o seguinte. Paramos aqui no posto, parei para pegar o Augusto, né, que ele vai deixar a motoca dele, que ele vai subir lá pro México comigo, que até porque daqui lá a jornada é longa. É longa, né? E de lá pra cá, tipo, eu levantei de manhã, deixei a mulher lá no serviço, aí tô vindo pra cá com o combinado aqui, peguei, fui dar uma acelerada, mano, senti o carro estranho. Tipo, o carro meio que, sabe, chegou nos 4.000 RPM, que nem aconteceu no vídeo passado, chegou nos 4.000 RPM, o carro mata, o carro morre. Cheguei aqui, parei aqui, falei: Augusto, não tá legal. Ele falou: o que que foi? Eu falei: bicho, o carro tá de novo com aquele problema. E resumindo, gurizada, eu fui fazer o top speed, eu parei num posto, lá na saída, lá de onde a gente vai fazer o top speed, e coloquei lá R$70 de álcool. Cara, eu fui fazer o top speed, o carro, vocês viram no top speed, que tipo assim, o carro tá, rendeu, mas cara, eu acho que ele não rendeu o que tinha pra render. Que até porque eu vi no comentário do top speed dele, muita gente falando: Camargo, seu carro tá estranho, mano, não tá rendendo de alta. Pois é, gurizada, eu tô achando que o BA tá aqui, que é o que aconteceu agora. É o bendito combustível que a gente colocou lá naquele posto lá, mano, que atrasou tudo o lado do carro. Mas por ele tá funcionando, no momento que eu cheguei, eu já abasteci, saí de lá funcionando, já desci, fiz o top speed, tipo, eu não desliguei o carro. Então, possivelmente, pode ser isso aí. Aí, de ontem pra hoje, que eu acabei desligando o carro, certa central pegou esse combustível ruim e, mano, tá dando ziquezira, velho. Eu não sei, tipo, se acelera o carro, passou de 3.500 RPM. Inclusive, você deu até uma volta comigo agora. Dei. Eu vou dar uma volta com vocês agora, que na hora que eu for subir. Camargo, ó, deixa eu falar. Já é a segunda vez em dois postos diferentes que isso tá acontecendo. Uhum. Eu acho que o problema não é combustível, o buraco é mais embaixo. Será, Augusto? Pode ser, cara. Porque assim, você veio rodando de Brasília, o carro veio filezinho, começou a... No último posto... Entendeu? Até o Luan falou: Camargo, o carro tá estranho, né? Parou no último posto, abastecemos. Aí ele falou assim: cara, o carro tá estranho. Pois é, eu também achei o carro estranho no último posto de Brasília pra cá. E bicho, não sei o que que é, velho. Foi premiado, hein? Foi premiado. Cara, não sei se é tipo, se é bomba, se é bico. Cara, tá estranho, mano. Quer ver? Augusto, você segura aqui um pouquinho? Claro. Eu falo assim, você segura só um pouquinho, eu vou dar uma volta na quadra e eu vou dar uma aceleradinha só pra eles verem. Beleza. Segura aqui um pouquinho. Só pra vocês verem, gurizada, como que tá o carro estranho, mano. E tipo, velho, será que é combustível? Porque já foi, tipo, já é a segunda vez que isso acontece, entendeu? E sim, nos mesmos postos que eu já abasteci, mano, eu já abasteci outros carros que eu fiz vídeo e não deu esse problema. Então, somente esse e carro. Se você subir o giro no neutro parado, ele afoga? Ele começa a falhar ou não? Não, acho que no neutro ele vai, mas não vou fazer isso aqui no pátio do posto pra não ficar fazendo barulho aqui. Eu vou dar só uma volta na quadra, deixa eu ir lá. Tá, vai. Ó, modo esporte ativado, tá? E vamos dar uma volta só pra vocês verem como que tá o carro. Tipo, não tá legal, mano. E, cara, é muita coincidência de novo ser combustível. Porra, então quer dizer que todos os postos da cidade estão uma bosta? Né? E que nem eu falei, já abasteci em outro... Nesses mesmos postos, eu abasteci em outros carros, mano. E não deu isso. Quer ver, ó? Segunda. Ó, pé fincado, ó. Ó. Pé fincado. Ó o carro. Olha isso. Você sente o carro falhando, entendeu? Quer ver, ó? De novo, ó. Ó, pé fincado. Ó. Ó, isso. Ó. Não vai, mano. Ó. Sentiu o carro falhando? Tipo, o carro começa. Brrr, e não vai. Nem com a porra, velho. Bicho, sinceramente, eu não sei o que que é, velho. Não sei o que que é. Eu vou.
eu vou fazer uma revisão nesse carro aqui, por mais que ele já tinha feito a revisão, né? O ex-dono tinha falado pra mim já que ele já tinha feito uma revisão geral nesse carro. Mas eu vou fazer uma revisão novamente, eu vou tirar essas velas, cara, pra ver como que tá. Eu vou medir a pressão dessa bomba de combustível pra ver como que tá, né? Vou esperar esse combustível aqui acabar pra ver se de repente resulta numa melhora, colocando num outro lugar. Ou, sabe o que eu tô pensando em fazer, de repente? Colocar aqueles Perfect Clean, mano. Colocar uns 2 litros de Perfect Clean no tanque, do jeito que tá aqui, nesse combustível mesmo, pra ver se vai melhorar. Porque se eu botar o Perfect Clean e melhorar, mano, pode ser que, tipo assim, literalmente seja o combustível, entendeu? Mas é aquele negócio, vai ter que fazer pra ver. Vamos parar aqui no pátio do posto aqui pra não falar com o Augusto aqui. Porque, cara, na moral, velho, estranho demais. É tipo, se isso for verdade de combustível, ó, de novo, ó, tô na descida. Olha o pé fincado, ó. Olha que estranho, mano. Se isso for verdade, esse carro ele é muito sensível, velho. Ele é combustível, não pode. Tá louco. O carro tem que ser pra macho, moço. Os caras falando, o que você quer? Você tá de sandeiro, quer falar em macho? Né? Vamos parar aqui. Que agora, infelizmente, mano, tipo... A minha... Deu um pé fundo? Tô, só 3 vezes, 4 vezes. Só 4 vezes. E falhou? Só tudo. Puta merda. Então, tipo assim, a minha ideia era levar o carro agora justamente pra fazer contra esse up que vai estar lá, esse outro up original. Ah, moeou, agora não vai ter como. Moeou, tipo, eu já combinei com os caras já tá lá me esperando, velho. Não tem o que fazer. Vamos ter que fazer contra esse up aí numa outra oportunidade. Mas enfim, vai ter. Vamos fazer os vídeos, vamos ver qual vai ser os resultados, porque dependendo dos resultados que der, vai dar o óbvio, né? Se o carro realmente tá bom ou se tá ruim. Mas com essa falhação que tá dando, mas o carro não tava assim, mano. Não, é, assim, é muito carro, estranho. Você botava estranho. A marcha e vinha uma atrás da outra, não tem Deixa conversa. Deixa eu perguntar, o que você vai fazer pra tentar arrumar? Tô querendo agora comprar 2 Perfect Clean e jogar dentro desse tanque, do jeito que tá com os combustíveis. Pra dar uma limpada no sistema. Se ele melhorar, aí sim é combustível. Ah, pra tirar isso do... Pra tirar essa incógnita. Ficar com a consciência tranquila. Ficar com a consciência tranquila. Se não melhorar... Aí começa a novela. Aí começa a novela. Aí tem que caçar. Caçar o problema. É que nem eu falei, eu tô querendo passar um raster, medir a pressão da bomba. Ixi, entendeu? É, de repente tirar as velas pra ver como que tá, por mais que seja vela irídio, tirar as velas dele pra ver como que tá. Vela, é verdade. É, isso me lembrou, ele tá com vela irídio. O Palio já deu esse problema, trocou, sumiu. Ele tá com vela irídio. E vela irídio, se você não souber comprar vela irídio, é tinta. Porque o que mais tem é vela irídio falsificada. É, né? É o que mais tá tendo é vela irídio falsificada. Então, entre uma vela irídio falsificada, eu sou mais a original do carro. Lógico, vixe, entendeu? Mil vezes. Então, gurizada, vamos fazer isso aí. Vamos atrás de solucionar o problema, vamos atrás de resolver esse problema. Você acha? Meta o Perfect Clean, gasta dinheiro, joga aqui dentro. Ah, você tem que começar. Espera esse combustível baixar. Ah, tá. Bota um outro no posto que eu tenho certeza que não vai ter problema. Ah, você tem que começar com o que é mais barato e ir pro mais caro até achar, entendeu? É, o mais barato é esperar o combustível baixar e colocar então, outro posto. É o que eu faria, né? Tá foda. Toma o duro que eu tenho que viajar com o carro. E agora? O que nós faz? Tem que pôr isso na. Você vê, Camargo. Pior. Você que vê. É, gurizada, vamos fazer isso aí, mano. Vamos lá agora, que os guris já estão esperando nós lá. Vamos lá fazer esses vídeos de comparativo que tem para nós fazer. Infelizmente, nosso pandeiro não vai correr hoje, não vai ser o dia dele fazer comparativo. Como vocês viram aí, o carro tá dando esse grosop, vamos dizer assim. E vamos... Não vai dar nem para mim agora lá comprar o Perfect Clean. Vou ter que no outro dia comprar esse Perfect Clean. E depois nós vamos resolver isso aí, mano. Vamos resolver isso aí. Mas, cara, porra, não tem nem o que falar, velho. Nosso pandeirão tá filé, velho. Tá top pra caramba. Aí me dá um grosop desse aí. Tipo, desanima, sabe? Dá aquela desanimada. Mas é aquele negócio. Não vai ser isso aqui que vai tirar a minha sede de fazer esse carro andar de verdade. Quebrou, arruma e põe pra rodar. Exatamente. Fica tranquilo, gurizada. Tem muita gente perguntando aí, Camargo, já não tá na hora de você fazer o upgrade nesse carro? Está, gurizada. Está na hora. Na verdade, eu queria primeiro fazer a Copa 2.0, queria não, eu quero fazer a Copa 2.0, primeiro que eu tenho já feito a Copa 1.0, eu tenho já feito a Copa 1.6, eu quero fazer a Copa 2.0 com ele original, eu quero fazer a Copa 1.0, porque não é justo eu mexer nele para depois chamar outros carros originais para fazer, é óbvio que ele vai estar andando na frente de muitos carros originais 2.0. Tem que ter parâmetro para ver o que Exatamente. Ele melhorou também. Exatamente, então é isso que eu queria fazer, eu quero fazer a Copa 2.0 com ele original do jeito que tá, para ver qual que vai ser a diferença. Mas, pelo andar da carruagem, mano, eu acho que eu já vou ter que meter logo o coletor nesse trem aí, pedir logo o intake, fazer o trem acontecer, porque nós só tá tomando piaba. É, a parte ruim de dar algum problema é porque é uma oportunidade para fazer upgrade. Exatamente.
Mas é isso aí, gurizada. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo aqui. Esse vídeo foi mais pra mim desabafar um pouco vocês aí, que me deu um estresse, mano, na hora que eu tava vindo com esse carro desse jeito aí. Mas nós vamos tentar solucionar esse problema e descobrir qual é o problema. E eu vou falar no próximo vídeo qual possivelmente seja o problema do carro. Beleza? Espero que vocês tenham curtido. E agora bora lá correr pra fazer os comparativos, que tem muito vídeo top vindo por aí. Beleza, gurizada? Bora? Falou, bora lá. Então bora lá. Tchau.